Revolução em vendas. Cara, eu nunca vi tanta mudança na área de vendas de marketing como a gente tem visto nos últimos 5 anos. Se você não está antenado nisso, eu, se fosse você, prestava atenção. Então, a gente nunca viu tanta tecnologia, tanta ferramenta, tanto livro. Vendas nunca foi um assunto tão cool como tem acontecido nos últimos anos. E isso é um forte sinal de que a gente está no meio de uma revolução. E aí, cara, se você não está antenado nisso, se você bateu aqui de paraquedas, a gente fala, ó, é só sobre isso que eu falo nesse canal. Então aproveita, se inscreve, se marca para ser notificado, tá? Se você tem um amigo usando VD+, manda esse link para ele. Então presta muita atenção no que eu vou falar. Eu não sei como é que está o teu departamento de vendas, mas eu sou procurado a todo momento por empresas que percebem que o tempo passou e que aquela venda porta a porta, aquele vendedor de relacionamento, aquele trabalho sem métrica, não tem mais espaço para isso. A gente está vivendo uma nova era em vendas. Nunca um CMO, nunca a área de vendas teve tanto recurso, tanta ferramenta. Eu estava recentemente na Salesforce e, cara, conversando com o VP de vendas dele, América Latina, de marketing, e o cara falou, cara, a gente está vivendo uma revolução. O Gartner fala que o CMO hoje em dia tem mais orçamento do que o CIO. Então presta muita atenção. Se você não entrar nesse bonde agora, tem uma chance muito grande de você ficar para trás e simplesmente a tua empresa deixar de existir. Cara, nos meus treinamentos, nos meus bootcamps, eu falo muito: se você não está crescendo, você está morrendo. Então você tem que se preparar para esse novo cenário de marketing vendas e entrar nessa onda. Beleza, Thiago, você me convenceu, me deixou preocupado. O que que eu faço agora para entrar nessa onda desse novo mercado de marketing e vendas, dessa nova área de vendas? Então, cara, primeiro de tudo, inteligência. Existe uma lei chamada Lei de Pareto, que ela fala do 80-20. 80% do seu resultado vem de 20% das suas ações. Então, deixa de atirar para tudo que é lado e você precisa botar inteligência comercial. Você precisa analisar métricas, você precisa analisar números, você tem que ver onde que você é mais eficiente. Você tem que ver qual perfil de cliente faz mais sentido. Tem um monte de vídeo falando sobre o perfil do cliente ideal. Vou deixar um botão aqui. Se você está vendo no LinkedIn, eu vou deixar um link no meu comentário. Ou então vai lá no canal do YouTube, se inscreve no canal também e assiste o que é perfil de cliente ideal. Então, primeiro de tudo, que a gente vai ver dentro dessa nova área de vendas é inteligência. É colocar inteligência para funcionar e a gente trabalhar, ter o menos esforço para trazer mais resultado. A segunda coisa é tecnologia. Cara, nunca se existiu tanta tecnologia. Se você não usa um CRM, se você não tem uma ferramenta de cadências de e-mail, se você não está usando o LinkedIn para saber mais informação sobre o teu prospect antes de fazer contato, assim, você está na idade da pedra, meu irmão. Mudou. Não é mais o porta a porta. Você precisa usar essas ferramentas e essas tecnologias a seu favor. Cara, tecnologias de venda fazem com que os vendedores cheguem a ser 4 vezes mais produtivos. Um CRM simples, que simplesmente marca na agenda que o cara tem um contato para fazer e lembra ele a hora de ligar e guarda o histórico de ligação, já ajuda o seu vendedor a ser infinitamente mais produtivo, porque ele não tem que ficar se lembrando de tudo que ele já fez ou de tudo que aconteceu. Cara, o terceiro ponto, que se hoje você não está investindo dentro da tua empresa, que é um ponto de muita atenção, é treinamento. Cara, vendas virou um esporte técnico. Não é o vendedor boa praça, carismático, manipulador que vai trazer resultado. O cara que vai trazer resultado dentro da tua estrutura é o vendedor especialista. É o cara que entende negócio, é o cara que entende do cliente, é o cara que conhece do problema. Ele é um consultor, ele é um cara que agrega valor. Teu cliente, quando fala com ele, fala assim: caraca, meu irmão, como esse cara saca das coisas? Então, assim, você tem que criar uma cultura muito forte de treinamento e capacitação. Vendas tem que estar o tempo inteiro estudando, lendo, participando de curso, treinamentos e tudo mais. Fez sentido para você? Entendeu o que que você precisa fazer para entrar nessa nova revolução, nessa transformação que está acontecendo no departamento de vendas? Então, eu tenho um bootcamp itinerante, tá? Tudo que eu falo aqui no canal é muito útil, mas um dia de imersão comigo, a gente explora a fundo tudo que tem na sua empresa e como construir essa máquina de crescimento que poucas empresas conhecem, que poucas empresas conseguiram. Eu vou deixar o link aqui para o próximo, eu vou estar sempre atualizando esse vídeo. Dá uma olhada aqui na descrição, ou então vai lá no meu canal do YouTube, assiste lá, ou se você está no Facebook, eu sempre vou estar te informando do meu bootcamp mais próximo. Quem sabe você não passa um dia comigo e a gente descobre todo o potencial de crescimento que a sua empresa tem. Se o conteúdo foi útil, deixa a sua curtida. Se você está vendo no LinkedIn, marca um amigo que precisa entrar nessa transformação ou manda esse link para ele e vem comigo.